O calor, ele tá tão imenso, mano, que eu comecei a gravar vídeo picotado, tá ligado? Tipo assim, né? 20 minutos, né? Porque eu tô imaginando eu desmaiando, né? Então, né? Eu pensei assim, tá ligado? Peraí, eu vou gravar vídeo pequenininho, que se eu desmaiar, né, mano? Eu não vou perder o vídeo, tá ligado, né? Então, senhores, ó, nessa data aí, ó, né? Eu não sei mais qual o número do vídeo. Eu já gravei uma pá de vídeo, entendeu? Tudo com 20 minutos, 20, 25, 28, entendeu? Eu tô gravando vídeo assim, entendeu? Eu começo a olhar pra hora aqui, né? Olha lá, 2 minutos, né? 2 minutos e 50, né? Quando bate 15, mano, já começa a me preparar pra parar, entendeu? Então, senhores, eu já vou até adiantar aqui, ó. A gente tá entrando em dezembro, né? Que no mundo inteiro, né? Eu ia falar agora já, né? O mundo inteiro ele tá passando por uma situação de quê, né? Calor extremo, frio extremo, ventania extrema. Então, nesse momento aqui no meu estúdio tá 28 graus, mas a sensação térmica dentro do meu cu é de 39, tá ligado? Entendeu? Eu tô com fogo danado, Ave Maria. Senhores, eu tô fazendo react, né, mano? Cara, tá fazendo tanto calor aqui dentro que eu tô simplesmente apertando o rec e gravando vídeo sem calcular, tá ligado? Eu tenho um monte de coisas aqui, né, que eu poderia fazer, tá ligado? Tipo, né, jogar videogame, né, jogos específicos, né, assuntos interessantes, né? Só que eu vou, né, mano? Eu tava pensando, caralho, mano, eu não vou ficar calculando nada, não, mano. Eu vou apertar o rec, né? A única coisa que eu tô fazendo é trocar o GIF aí, tá? O vídeo, tá ligado, né? Eu tô trocando os vídeos, né? Mano, eu não tô nem olhando pra hora, tá ligado? A data, entendeu? N né, mano? Só tô apertando aqui o botão e vai, né? Mas eu não vou me esquecer de tomar, né? Eu tenho que tomar uma catapumba, né? Vem aqui, cadê, cadê, né? Eu não posso me esquecer, tá ligado, né? Não, né, mano? Eu não posso me esquecer de tomar ela, né? A malvada pinga que me atrapalha. Ali mesmo eu bebo, ali mesmo eu caio. Quem me acompanha sabe, mano, que eu faço react, né? Sabe que eu faço react de coisas, né, mano? E esse tipo de situação, senhores, eu não vou tirar sarro. Não vou fazer, tá ligado? Ficar tirando que nem. Se tu for no comentário ali, nos comentários, a galera tá tirando sarro, entendeu? Isso aí, mano. No, eu não considero doença, tá ligado? É um tipo de natureza que esse ser humano teve, entendeu? Mas tem reversão, entende, mano? Tem reversão, entendeu? Tem tipo de vídeo que aparece aqui, mano, que eu não consigo, brother, tirar sarro, sabe por quê? Amanhã eu vou ter filho, ou senão eu vou casar com alguém que tem filho. Entende, mano? É muito embaçado a vida. A vida. A lei da natureza, mano, é ela que consegue castigar a gente. Deus e o capeta nunca castiga a nós, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? A gente corre atrás do Satanás, a gente vai ter coisas do Satanás. A gente corre atrás de Deus, a gente vai ter coisas de Deus.
Entende? Se a gente pega, né, se nós ser humano, brother, a gente pega um tipo de situação dessa e tira sarro, mano, caralho. Entende, mano? Por mais que eu seja um comediante, você sabe que eu sou um humorista. Você tá aqui no meu canal. Eu não vou, brother. Eu não vou usar essa narrativa que a galera tá usando, tá ligado? Entende? Entende? Qual é a narrativa que a galera tá usando? É a seguinte, ó. Vem aqui, arrombado. Vem aqui, arrombado. Aparece aqui, não. Qual é a narrativa que o humorista e comediante Verme tá usando? Ah, se eu compro um ingresso pra ver uma luta de boxe, eu vou ver os dois lutadores brigar. Entende, mano? Tem comediante humorista Verme, que usa essa narrativa, tá ligado? Entendeu? Pô, a pessoa que compra ingresso pra ver boxe, ela vai ver luta, vai ver sangue. Caralho, mano. Demorou. Eu também entendo, né? Lá no ringue, essa é a filosofia, tá ligado? Entendeu? Mas aí, né? Tu vai no teatro, brother, né? Tu é um humorista, tá ligado? Entendeu, né? Você é um comediante humorista. Aí tu vai lá, né? O teu público te, né, comprou ingresso pra ver você fazendo humor, comédia. Aí tu pega uma situação dessa aí, brother, tá ligado? Aí tu fica tirando sarro. Aí tu tira sarro e fala, né? Ah, a pessoa que compra o ingresso do UFC é pra ver o sangue no chão. Caralho, mano, entendeu? Teve um momento na minha vida que eu tava quase pensando assim, entendeu, mano, entendeu? Eu tava quase, mas eu logo, né, refleti. Caralho, peraí, né? O fato de eu ser um humorista, eu tô aqui no meu canal, né? Full comedy. Cadê a placa? Tá aqui, né? Aqui, ó, né? Aqui, né? Mano? Isso aqui, brother, não me dá o direito de eu pegar uma situação dessa aí, tá ligado? Aqui, né? Entendeu? Entende, mano? O fato de eu estar aqui, mano, de eu bater no peito e falar que sou o meu... Não é nem questão de eu bater no peito. Se tu ver meus vídeos, você vai perceber que eu sou humorista, tá ligado? Comediante, né? Entendeu? Se tu for inteligente também, né? Entendeu? Aí tu imagina eu aqui agora, numa situação dessa. Aí eu começo a zoar, mano, o bagulho, esculachar. Entende, mano? Por quê? Amanhã eu vou ter filho, brother. Amanhã eu vou casar com uma mulher que já tem filho. E aí? Aí eu vou culpar Deus, o Satanás, o capeta? Não, tem a lei da natureza. A lei do retorno, entende? Eu tenho até medo, mano. Eu, Ricardo, eu tenho medo de pegar uma situação dessa e ficar esculachando, tá? Não pode, mano, tá ligado? Né? É um ser humano que nasceu com esse tipo de naturalidade, que tem reversão, entendeu? Né? Tem reversão, entendeu? Entende, mano? E é uma menina, né? No caso, é uma menina, entendeu? Basta sair cortando ali e já era, né? Entende, mano? Tem reversão, tá ligado? Só que tem... Mano, tem comediante que é muito verme. É aí que você separa o verme do arrombado, entendeu? Eu sou um comediante arrombado. Verme não, caralho, entendeu? Entende, mano? É aí que tu separa, né? Os arrombados dos vermes, entendeu? Entende, mano? Não vou, mano, pegar e ficar esculachando, né? Essa situação, entendeu? Por quê? Lembra que eu falei... Amanhã eu vou ter filho, brother. Ou senão eu vou casar com uma mulher que tem filho. E aí?
Senhores, ó, no vídeo anterior eu falei sobre essa situação, entendeu? Eu vou resumir, tá bom? Se você tiver interessado em saber o que foi que eu falei mesmo, pá, vai lá pro vídeo anterior, né? Ó, eu vou mostrar a data e hora, que é pra você saber, né, mano, a hora e a data. Aí tu vai lá e procura, tá aí, tá bom? Ó, tá aí, né, entendeu? Olha pra data e hora, né? Procura o meu vídeo antes dessa data e dessa hora, tá bom? Que aí você vai entender, né, mano? É, mas eu posso resumir, tá bom? Tá bom? Eu vou resumir o que foi que eu falei no vídeo anterior. Foi o quê? Ó, eu vou resumir, tá bom? Vou resumir, né? Isso aí tem a natureza do Criador mais a alteração do homem. O que que é o Criador, Ricardo? Deus. Jeová, entendeu? Entende, mano? Isso aí tem o quê? Né? Tem a natureza de Deus, mas tem a alteração do homem. Por isso que tá essa violência aí de arrancar o telhado, tá ligado? Entendeu? O sopro de Deus, o sopro do Criador, o que que é a vida? Não tem como haver vida com um tipo de vento desse aí, tá ligado, né? O telhado cai em cima de alguém, a pessoa morre, já entende, mano? Entendeu? Entende, mano? Isso aí é o que? A alteração, o dedo de nós. Nós, seres humanos, que estuda, faz faculdade, para poder trabalhar dentro de alguma empresa foda, pica, mundialmente conhecida. A gente, né? O ser humano, ele estuda a ponto de conhecer o que que é as ondas ARP. O que que é o Blue Beam. O que que é NASA. Aí, senhores, a gente tem o quê? Uma situação, né, de frio extremo, né? Ventania junto com frio, né? O que que é que essa situação traz para o ser humano? Coisa boa não é. Esse calor imenso que está acontecendo com o ser humano, coisa boa não é, tá ligado? Entendeu? É por isso que eu falo, senhores, que tem alteração do homem. O Criador, Deus, ele permite o homem alterar a obra dele. Ele permite, por quê? Livre-arbítrio. Tá escrito aonde? Aqui, ó. Né? Tá escrito aqui, né? Graças ao livre-arbítrio, o homem, ele tem a liberdade de fuder com as coisas. Mas vai ter a lei do retorno. Vai ter a lei do retorno, entendeu? Tudo acontece com a permissão do Criador, a permissão de Deus, a permissão de Jeová. Entende, brother? Como é a minha percepção?
Deus, ele está no controle de tudo. Ele permite que o homem faça isso. Que é justamente para nós perceber. Quando eu falo homem, senhores, é eu e você. A gente não vai querer fazer uma faculdade para trabalhar na NASA, para poder alterar lá os bagulhos do Blue Beam, para poder mexer lá no, né, na onda Harp, né? A gente tem essa necessidade, você lembra? Você lembra? A gente tem a necessidade de ir para a Lua, de colocar satélites no mundo para poder gerar internet, para eu fazer o upload do vídeo. Nós homens temos essa necessidade, nós seres humanos, aliás. Falar homem é foda, né? Nós seres humanos temos essa necessidade, não tem? Por quê? Deus permite. Então logo Deus está no controle de tudo. E mesmo assim, nós homens não estamos percebendo o fim, o buraco que a gente cavou para nós mesmos. Olha que interessante, né? Né, mano? Olha aí, né? Ventania extrema, frio, calor extremo. Nós mesmos gerou isso. O Criador, ele faz o frio natural para nós comportar. O Criador, ele faz o calor natural para a gente comportar, brother. Entendeu? O Criador, ele faz ventos e ondas no mar, o natural para a gente, né, para a gente poder suportar, compreender, concordar, entendeu? Entende? Esse tipo, mano, aí tem o QI, né? Além do frio extremo, tem a ventania, chovendo granizo. Entende, mano? Todas essas coisas que é extrema, mano, tem alteração de nós, seres humanos, o nosso semelhante. Por isso que a gente vai se fuder gostoso. Entende, mano? A gente vai tomar no cu gostoso. Tá aí, ó. Guarujá aqui, né? Guarujá, né? Olha lá. Dia 17 de novembro de 2023, né? 7 horas da noite. Mano, tá um calor imenso. Entende? Filha da puta que nem eu, que entende as coisas, a gente tá simplesmente de boa. A gente sabe que a nossa própria raça alterou as coisas. Entendeu? E a gente vai acabar colhendo. Você que tá com raiva de mim, você vai sentir um calor extremo e vai continuar com raiva de mim. Mas não foi eu que criei o calor. É interessante. Vem aqui, arrombado. Vem aqui. Aparece aqui. Vem aqui, arrombado. Aparece aqui, grandão aqui. Isso, aparece aí. Fica aí, né? Entende, brother? Esse tipo de assunto que eu tô falando, olha que interessante. Você vai gerar um tipo de ódio em cima de mim absurdo. Você vai falar o quê? Olha lá, ó. Aquele youtuber ali tá falando merda. Mas é eu, mano, que tô causando esse calor aí? É eu que tô causando esse frio? Eu tô simplesmente falando que é o nosso semelhante. O mesmo cara que tá alterando lá as ondas Harp, que tá mexendo nos bagulhos lá pra fazer Blue Beam, luz azul no céu, luz verde, luz vermelha, o mesmo ser humano que coloca uma porrada de drone no céu, o mesmo ser humano que coloca satélite no céu para gerar internet, que é algo bom, só que outras coisas para foder nós, eu e você tá nele. Eu e você tá naquele ser humano lá. Por isso que eu entendo, mano, essa raiva que vocês têm de mim, né? De blue, como que é, mano? De Red Pill que nem eu, tá ligado, né? Terraplanista, que eu sou terraplanista, entendeu? Né? Terra, né? Até... Mas é aí que é interessante. Peraí que eu vou dar uma tragada. Eu vou falar algo interessante sobre terraplanismo. Peraí.
Olha que interessante, né? Eu, Ricardo, mano, eu sei que eu sou eterno. Eu sou eterno em espírito. Na carne, eu não. Ainda bem que eu não sou eterno, não. Não quero ficar sofrendo aí, tá ligado, né? Nesse sistema de merda, tá ligado? Logo, eu penso da seguinte maneira, né? Na carne, eu sou passageiro. Eu estou aqui nesse mundo apenas tentando curtir a vida. É difícil. Entende? O sistema, ele impede nós, seres humanos, de curtir a vida. Eu vou mostrar de novo. Tá aí, né? Entendeu? Entendeu? Entende, mano? O sistema, ele impede a gente de curtir a vida. Aquilo ali, mano, não é interessante, não. Entendeu? Não é interessante, não. Animais vai morrer com esse frio aí. Ser humano também, entendeu? Então, mano, se eu sei que eu tô aqui de passagem, pra mim, tanto faz se a Terra é redonda ou plana. Eu vou morrer do mesmo jeito. Após o meu fim na carne, a Terra vai continuar aí, do jeito que ela é, plana ou redonda. Eu, pelo que eu observei nesses meus 40 anos de vida, eu nasci em 83, tá ligado? Né, tudo que eu observei aí, mano, possivelmente, eu creio que a Terra seja plana. Plana, plana, entendeu? Eu creio que existe, brother, uma doma, e eu também creio que o Sol e a Lua tá dentro dessa doma. O homem, sim, ele foi pra Lua, mas tá dentro dessa doma aí. Entende? O homem nunca não consegue passar dessa doma. O homem não consegue. Nenhum equipamento consegue ultrapassar. Todos os satélites, Sol, Lua, tá abaixo desse domo. É uma doma. É que nem uma pizza, não tem? Entendeu? O terraplanismo ele envolve isso, a pizza, né? Aqui tem um domo. Tudo está dentro do domo. Sim, o homem foi para a Lua. Só que a Lua está abaixo do domo. Tudo na permissão do Criador. Entende, mano? Entende? Como que é a minha visão? É essa. Mas agora que vem o Tchan. Agora que vem o Tchan. Olha o bagulho que eu vou falar, tá ligado? Que horas são agora, ó. Aqui, se liga aqui, ó. Ó, olha a coração, tá ligado? Olha lá, né? Aqui, ó. Ó, quer ver? Olha a coração agora, ó. Quer ver? Aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Caralho, sai daí. Isso, vai, olha lá, tá vendo? 19 horas, 9 minutos, sexta-feira, 17 de novembro, 2023, né? Amanhã, 4 horas da tarde, eu vou contrair câncer. Eu vou morrer. Olha que bagulho foda que eu vou falar agora, tá ligado, entendeu? Amanhã, 4 horas da tarde, eu vou contrair câncer, eu vou morrer. Meu camarada, eu vou falecer. E o mundo, ele vai continuar aí plano ou redondo. Ele vai continuar, mano. O fato de eu considerar que a Terra é plana não vai significar nada quando chegar o meu fim na carne. Na carne. Que ele está bem breve, né, entendeu? Eu sou apaixonado pela vida, odeio o sistema, entende? Eu, Ricardo, né? Eu sou apaixonado pela vida, mano, entendeu? Mas eu odeio a porra do sistema. Eu sinto que o sistema, ele oprime o ser humano de viver a vida. Aí fica essa merda aí, tá ligado, né? Tu se fode 40, 50 anos trabalhando, se aposenta com 55 anos de idade, 60... Aí tu começa a gastar o teu dinheiro, mano, quando, né, tu começa a contrair doença, aí tu gasta o teu dinheiro com remédio, mano. Cara, eu não considero isso vida, tá ligado? Entendeu? Eu, Ricardo, não considero isso aí vida. Eu tô vendo uma pá de idoso reclamando. Um monte de idoso aposentado reclamando. Caramba! Dediquei minha vida em tal empresa 45 anos. Hoje estou aqui. Por semana é R$340 de remédio. Tenho casa própria. Família construída. Na outra semana, R$220 de remédio. Tenho carro na garagem, 2 apartamentos, 4 jet ski, 2 terrenos,
Na outra semana, R$180 de remédio. Na outra semana, R$20 de remédio. E eu tô numa cadeira de roda. Entende, mama? Entende, brother? O que é que eu penso aí, dona? Né? E a gente tem que querer viver, né, brother? Isso que é o foda, tá ligado? A gente não pode desanimar, tá ligado? Mesmo eu pensando dessa forma, mano. Mano, uma das coisas que eu mais espero é de eu ter um filho. Mas eu tô desanimado. Eu tô vendo aí, né? Eu tô vendo esse curso que o sistema tá caminhando. Eu fico com medo, mano, de fazer um filho, comer uma buceta, gozar lá dentro, tá ligado? Entendeu? Botar um filho no mundo, amar ele de coração, de corpo e alma, e ver essa porra desse mundo aí, é uma porra de lei que cria advogado pra foder o ser humano, tá ligado, entendeu? É presidente que fala que vai governar a pátria e não governa porra nenhuma, tá ligado? Ele segue, né, os presidentes seguem a porra de uma agenda. Entende, mano? O mundo completamente a fim da destruição, mano. O sistema, aliás, né? Né, mano? É isso que eu vejo, tá ligado? É a porra de um sistema que quer o nosso fim, mano. E a gente tá lá idolatrando o sistema, obedecendo ele com medo. Nós, população, tem um poder absurdo. O sistema tem medo de nós. Só que nós tá aí, mano. Aqui, opa, opa, eu quero a quinta dose, né? Eu quero a quinta dose, a sexta dose. Outra coisa que eu sou contra, tá ligado? Né? Eu vou arrancar o dente. Eu, Ricardo, vou arrancar o dente. Preciso tomar uma injeção de anestesia. Essa injeção eu sou a favor. Ah, que eu vou tirar um exame de sangue. Né? É, aquela injeção eu sou a favor, entende? Ah, eu quebrei a perna, né? Eu, Ricardo, fui jogar a bola, quebrei a perna. Preciso, né, mano? Tomar uma injeção pra poder fazer a operação. Essa injeção eu sou a favor, tá ligado? Agora, essa porra de obrigatoriedade que estão fazendo aí, mano, né? Toda vida a gente sempre foi obrigado a tomar injeção, percebeu? Senão a gente não estuda, não faz faculdade. Entende, mano? Ó, de 2019 pra trás, eu, Ricardo, tomei todas as injeções. Todas. De 2019 pra frente, não vou tomar nada. Tô bem fudido. Tô bem fudido e feliz. Eu já senti, né, mano, esse impacto, né? Terraplanista, negacionista, é contra a vacina. Não vai trabalhar, não vai comprar comida, não vai fazer nada. Você vai ficar isolado, né? Entende, mano? Como que é? A minha previsão é essa, entende, né? Caralho, eu tô fudido, né? Eu tô fudido, mano, só que eu tô sorrindo. Entendeu? E não sou a porra do Coringa. Não sou o Joker. Né, mano? Que o Coringa é assim, né? Na ficção, né? O Coringa, ele tá fudido, o Joker, né? E ele tá sorrindo. Aqui não, mano. Que é realidade, caralho. Entendeu? É realidade. Entende, mano? 31 minutos, senhores. Eu vou continuar o próximo vídeo, né? 7 horas e 15 minutos. Tá muito cedo, né? Ó. Eu vou colocar pro lado, né? Tá aí, mano, só tá aparecendo os bagulhos pra eu meter o louco. Eu tô há 30 minutos metendo o louco, tá bom? Eu tô há 30 minutos metendo o louco. No vídeo anterior eu também meti o louco. Coloquei pro lado, apareceu essas merda aí. No próximo vídeo vou meter o louco. Que oração? Tá aí, ó. É, ó, aqui, ó. Vendo? No próximo vídeo, mano, eu vou meter o louco de novo, tá bom? Se prepara aí, mano. Entendeu? É a porra de um Red Pill que anseia pelo fim, né? É tipo assim, mano, ó, tipo assim, né? Ó, eu tenho que tomar cuidado também, né? Porque não é que eu desejo morrer, tá? Não, mano, eu sou apaixonado pela vida, mas eu tenho que viver a minha vida nessa merda de sistema. E isso aí eu sou contra, mas eu tenho que existir. Eu tenho que estar aqui, 40 anos de idade. Não tenho essa, né, mano, essa manha de tirar minha própria vida.
Eu tenho, né, mano? Eu tenho todo o direito de arrancar minha vida. Isso aí eu sei, tá ligado? Mas não vou. Não vou, não. Eu vou ir até o fim aí. Eu vou esperar o sistema, vocês aí, tá ligado? Entende? Eu vou esperar vocês, mano, vim me confrontar. Aí vocês vão tirar minha vida. Que, né? Eu tô prevendo isso, entende, né? É vocês aí do sistema, mano, pegar a cara que nem nós, extinguindo a face da terra. Ó. Isso sim é o que eu mais anseio. Daqui até lá, mano, eu vou curtir a vida intensamente e do caralho. Gotta groove and groove tonight. Have some fun tonight, y'all.